É, galera, achou qualquer coisa aí. Vamos ver. Ó, a lua tá bem clara, mas ontem veio cedo aqui, eu resolvi trazer hoje para soltar. E acharam aí. Vamos ver o que que vai dar. Ó, tá descendo. Vou ter que ir lá na manilha, senão eu vou passar lá. Embaixo aqui. Vou tentar segurar para não descer. Até que enfim já estava na hora. Cheiro tá bom. Até o Scooby, ó. Ficar rodando o brejo. Saiu aqui na rua, galera. Vem, vem, vem. Eles saíram na rua, galera. Provavelmente eles atravessaram a manilha. Vamos ver o que que vai dar. Qual é? Eles têm que achar de novo, né? Vamos ver.
Desconfiado que atravessou na manilha. Vai, vai, vai. Trabalhou, hein? Vai, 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 vai. Aqui tem uma manilha aqui, galera, ó. Deve ter entrado dentro da manilha. Pelo menos tá trabalhando. Vou deixar pra ver. O Scooby tá indo. Lua cheia, galera, aí, ó. Que lua. E achou, hein? Pelo menos hoje fez alguma coisa. Tá subindo, Scooby, tá subindo. Ela entrou na manilha, galera. Eu tenho certeza. Fez alguma coisa, ó. Scooby não é bobo, não. Aqui tem uma manilha aqui, galera, ó. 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 Deu buraco mesmo. Até agora, galera, estão rodando a rua tentando achar. Até o vira-lata foi. Estão rodando esse mato aí, galera. Aqui tem uma trilha também. Mas perderam. Eu acho que entrou lá naquele buraco mesmo. E eles não têm. Se botar na ponta do lápis é o primeiro dia, né? Que eles tiram alguma coisa, né? Então, tô satisfeito com o que fizeram. E pelo primeiro dia, né? Na caçada. Tá top demais. Tocou. Esse dia ela achou, mas eu não tinha cervo ainda. Acharam no meio do brejo. Mas só que eu não tinha cerva ainda. Aí botei a cerva agora. Vamos resumir aí que é o primeiro dia de treino. Primeiro dia de treino tocou. Tirou aí por uns 7 minutinhos. Tá ótimo. Pelo primeiro dia. Tá excelente. E eu sei que é paca. Porque ontem a câmera ficou aí, vocês viram aí. E as duas estavam ali. E eu tenho certeza que elas voltaram hoje de novo. Aí eu vou soltar aqui uma vez por semana, duas vezes na semana. Eu vou monitorando. Se elas estiverem vindo tranquilo, eu solto duas vezes. Se não tiver, eu solto uma vez só. Vamos que vamos. Eu vou embarcar a cachorrada aqui. E vou lá na outra serva. Aí é longe daqui. Vou na outra serva lá ver se acho alguma coisa lá também. Qualquer coisa, tamo junto. Aí galera, bimba de novo. Tô na outra cela. Aí, ó. Comeu já. Achou de novo. Vamos ver o que que vai dar. Segunda soltada da noite. Vamos ver o que que vai fazer. Ó. Tá bom. Soltando em cima da serva, galera. Pra ver se pega o cheiro, entendeu? Pega pelo menos o cheiro. E aí mais pra frente vou fazer uma soltada aí em outras matas sem serva, pra ver se acha. Mas por enquanto eu vou fazer assim. Não tem jeito.
aqui, galera, aqui onde tá vindo as quatro pacas. Olha só como é que tá até limpo de elas andar aí, ó. Bom, hein? Mato bom. Esse ano, se Deus quiser, tudo vai dar certo. Só que essas cevas, galera, é tudo dentro de brejo. É água, mas muita água mesmo. É um brejão, entendeu? E paca adora água, né? Dificulta um pouquinho, mas uma hora vai ter que acontecer. Olha escuro. Olha aí. Olha escuro. Olha. Bora, bora. Muita água, galera. Muita água. Sobrejão de água. Muita água. Muita lama aí. Tomei aí. É liro puro. E perde aqui no meio. Que tem um lago abandonado aqui. E cachorro não é. Não é acostumado ainda. Bom, se tivesse um mestrezinho pra ensinar, né? Aprender sozinho é foda, mas que fizeram, já tô satisfeito. Que fizeram, já tô satisfeito mesmo. Bom demais. E aqui no meio aqui, galera. Aqui no meio aqui tem uma. Tem uma toca. Tem uma toca antiga aí. O colega meu caçava comigo aí e botava dentro da toca. Mas tá aí. Satisfeito. Agora semana que vem eu salto de novo pra ver. Primeiro dia, primeiro treino, já deu alguma coisa, deu resultado. Tô satisfeito.